E aí galera que assiste o meu canal, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o Pedro e hoje eu tô aqui só para dar alguns avisos bem rapidinho. Primeiramente, eu queria dizer que talvez eu não consiga postar vídeos toda semana devido à volta às aulas e, bom, eu tô no terceiro ano do ensino médio, então eu tô tendo que me preocupar aí com bastante coisa agora. É importante que você me siga lá no Instagram, eu vou deixar o link aqui embaixo na descrição. Que você me seguindo lá, eu tô sempre postando links dos vídeos, pequenos trechos, avisos, para você ficar ligado aí sempre que eu postar vídeo novo. Também queria dizer que desde 2017 eu tô com esse canal aqui e nos últimos anos eu tenho começado a fazer as minhas músicas autorais, que são projetos, mano, tipo, é uma ideia que eu tô desenvolvendo assim, eu ainda tô aprendendo muita coisa, sabe? Mas que eu tô com um álbum novo para sair, um EP, né? Bom, o nome desse EP é Azul de novo. Eu tô deixando aí a capa para vocês darem uma olhada. Quem fez essa capa aí, mano, que ficou muito bonita, aliás, foi a Gingy. Eu tô deixando o Instagram dela aí embaixo também, junto com o meu. Ela faz umas artes, mano, muito legais assim, e que eu acho que combinou muito com a ideia do EP de maneira geral, né? Esse aí é o primeiro EP que eu tô fazendo com o nome em português, né? Com músicas e nomes em português. Aqui é uma transição que eu quero fazer no futuro pra fazer minhas músicas todas em português, que é uma língua que eu acho muito bonita de maneira geral, assim. E que a próxima música também desse EP já tá pra sair. Ela já tá praticamente pronta. E o que falta agora é fazer um videozinho bonitinho pra ela. E eu já tô com umas ideias bem legais aqui na minha cabeça. Mas de maneira geral, era isso que eu tinha para contar. Eu espero que vocês tenham uma boa noite aí. Essa é a primeira vez que vocês estão vendo o meu rosto aqui no canal, mas pode acreditar que eu vou aparecer mais vezes. Eu quero aumentar um pouco a interação aí nos comentários também. Então, se você tiver qualquer crítica para deixar aí embaixo, pode comentar aí sem medo, que eu respondo e que eu tento aplicar lá na prática também. Eu vou sempre revendo aí para tentar aprender mais. E no tudo é isso. Até mais aí. Boa noite para vocês de novo, né? E até mais.